e sim para deixar você vivo, e sim para deixar você protegido. Olha aí, Mas olha o que vai acontecer, ela também serve para iluminar. E você tem que entender uma coisa, que se iluminar, ela ilumina o ambiente inteiro, não é só onde ela está. olha aí, Jesus. Fogueira que ilumina só onde ela está não é fogueira. Porque fogueira, onde ela acende a luz tem que estar no ambiente que ela está. Vou repetir. A fogueira que é fogueira, a luz dela tem que brilhar dentro do ambiente inteiro. Eu vou dizer para você, se eu te levantei para ser luz, você ilumina o ambiente inteiro. Deus não te levantou para ser fogueira de igreja, para iluminar dentro da igreja, não. Deus te levantou